Dias de missão no terreno, realizámos 1000 rastreios visuais e oferecemos 598 óculos graduados. Para além disso, na Universidade de Lúrio, realizámos ainda palestras com o objetivo de inspirar e capacitar jovens e professores para fazer acontecer. A nossa equipa une e dedicada deu tudo de si e trabalhou sempre em condições climatéricas adversas, com elevadas temperaturas e umidade. O nosso mundo é humano, é o lema da Elpo, e esta parceria veio provar que, mesmo numa empresa líder de mercado, quando se junta a instituições credíveis, pode ajudar a fazer a diferença na vida de alguém. Missão cumprida, a nossa empresa plantou a sementinha do bem. E quem sabe, num futuro próximo, outras empresas nos possam ajudar a fazê-la crescer num continente tão necessitado como a África. Até breve.